Vamos ter uma pessoa pela segunda vez no paredão. Essa pessoa é a Andréia. Novamente estou surpresa. Mas dessa vez eu não vou chorar, tá, Piau? Prometo. Foram 5 votos. Não há dúvida. Que coisa triste, velho. Tenho certeza. Porra, mas 5, maluco. Agora muda tudo de novo, entendeu? Agora começa a me maltratar, virar a cara pra mim e tal. Tá no pau, né? Mas a hora que o Marcelo foi embora, eu já te falei isso. Ela me tratou igual um príncipe, entendeu? Eu não tiro a razão, nem sua, nem dela. A gente que tá de fora, a gente vê algumas alfinetadas que vêm de ambos os lados, entendeu? Também vejo. Não sei se o Domino votou. Ele falou que não iria votar. Ele votou. Ele quer que... Ele falou na minha cara, não vou votar em você, cara. Cadê essa porra que não funciona? Mete as câmeras, meu. Será que ninguém tá mostrando isso, cara? Isso que eu fico... Se isso for realmente verdade... Meu rei, todo mundo viu. Se isso não for verdade... Você não precisa absorver isso aí. Você acha que eu preciso mentir pra você? Não é verdade. Sabe que não é verdade? Porque a pessoa que eu mais convivo é o Domi. Não, cara. Eu em nenhum momento ele falou nada pra mim. Eu fui num momento muito... Um raciocínio muito simples. Eu falei, gente, em quem que vocês vão votar? Aí eu falei, como assim eu voto? Porque eu não tô afim de perder meu voto, não. E se eu votar sozinho numa pessoa, o meu voto foi pro saco. Então eu vou pegar uma onda aqui que tiver 2, 3 votos e vou junto. Você comprou? Mas pronto, eu tô livrando o meu, ué. O cara é muito sujo, e o pior é que as outras vão embalo. As outras vão, ele tá usando a Sabrina, como ele fez com o Marcelo, cara. Ele usou, a Sabrina chegou lá pra me pôr um certo. Não confia, vai por mim, Jean, não confia na Helene e na Viviane. Não, vai Viviane, por mim, cara. Puda. Não confia na Helene. É óbvio que eu não vou. Deixar de votar em uma pessoa que me trata super bem aqui dentro e votar em uma que não me trata tão bem quanto as outras. E que tá explicitamente se implicando comigo. Entendeu? Agora, se tinha mais gente que ia votar nela... Por acaso coincidiu e a gente conversou sobre o voto. Foi só isso. Por que tem que ficar... Pode ser que lá fora passe que a gente tá fazendo vovó. Mas eu não fiz, então pronto.